galera, Douglas Pulante na área com mais um vídeo aqui para o canal de Project Iceland. E galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo do canal. Hoje vim trazer para vocês aqui uma dica incrível, tá? De como faz para você capturar aí, mano, essas ilhas que ficam próximas, tá? Explicar tudo para você aí. Então, se tá chegando no canal através deste vídeo aqui, likezão já dirijo para fortalecer. Inscreva para você não perder nenhuma novidade, tá, galera? Aqui é a ilha do nosso clã, tá? Aqui eu tô com a Milha Natal, ó, o Bruce, olha essa galera, tudo aqui, a casquinha acabou de mandar aqui para mim, né, galera? Ela pegou, ela capturou esta base aqui, né, ó, essa ilha de cobra, ela dominou esse local, né, galera? E eu vou dominar esta daqui, ó, tá vendo? Deixa eu ver se ela tá gastando aqui. Outra que ela tá gastando 17. Eu tenho já duas ilhas disponíveis para ataque e conquista, tá? É, a gente vai clicar aqui nessa bandeirinha, tá vendo, galera? E olha aí, quando a gente tiver level 6 aí, lá do console, da casa, vai liberar uma ilha para você atacar. Tá no level 6. Será a primeira ilha de ataque. Tá? Aí depois, o próximo level aí é quando você responde level 9, né? E assim, né? Gigante aí, certo, galera? Então aqui eu já tenho, como eu já tô no level 9, né? Eu tô no level 10 aí, deixei lá, né? A gente já vai ter duas ilhas pra capturar. Eu tô levando aqui, não dá pra mostrar meu inventário aqui, ó. Vamos lá, eu tô levando uma shotgun. Quero fazer logo a glockzera também, né, mano? Pra poder estar fortalecendo. A casquinha foi lá com a pistolinha, tá? Ela levou, eu acho que foi, foi dois packs, né? 40 munições aí, vamos ver. Dessa forma aqui, a gente vai gastar menos com a 12. É boa aí, né, galera? Pra gente poder estar invadindo esse local aí, certo? Carregou o mapa, deixa eu aumentar um pouco. Aí na descrição também vai ter um link para o grupo, tá? Grupo do WhatsApp. Você pousou com sucesso uma ilha das minas. Você ganhará o controle da ilha depois de capturar o console principal do centro da ilha, né? Essa playlist aqui que eu tava comentando, pra, em todos, pode ser separadinho. Tem um grupo do, página do Facebook também. Tudo separadinho lá, bonitinho, pra você poder acompanhar essa gameplay. Tá praticamente tudo aí de início game, tá, galera? Até agora, tá? Ele irá oferecer amplos atento ao ataque de guarnição da ilha, né? No caso, são para meio dark. Ah, mas o cachorrinho é muito bom, tá, galera? Deixa eu ver que achou nível de habilidade suficiente, né? Ah, não é possível, tá? Então, beleza. Aqui vai ter as torretas, tá, galera? Olha, já me... O que eu vou fazer aqui? Eu vou correr. Torreta só. Ó, tem uma torreta só, tá? Deixa eu ver se... Ó, ela me viu. Tá? Eu posso ficar da... Deixa eu ver se aqui embaixo, aqui as torretas... Tá. Ó, a torreta não me... Tá? O que eu posso estar fazendo? Ela, acho que ela não vai estar me... Pá. Pá. Eu vou ficar ali próximo mesmo, tá? Opa, deixa eu ver. Eu acho um cantinho bacana que ela não possa me... Tá pra mim. Será que eu tô aí? Caraca, mano, você é mó ruim de andar, tá, galera? Deixa eu vir pra cá. Ela tá me vendo, não adianta não, tá? Mas eu vou ficar aqui. Olha aí. Eita, nós! Desce, galera! Pronto! Pronto! Eita, estouramos tudo! Levanta, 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 levanta! Não, não, levanta! Eita, pega! Pera aí, tá, galera! Eita, nós! Pula! Aí, beleza! Se escondemos aqui, tá? Ficar escondido aqui. Ó, o Dark. Dark Dog tá só ali. Agora a gente trocar posse. Eita, nós. Ataque monstruoso, mano. Nem gastou muita munição de 12. É de boa, tá, galera? Na pistolinha dá pra você vir. A Casca falou que gastou bastante munição. Ela ficou de longe mesmo atirando. Dá pra ficar de longe, tá? A gente vai invadir outra ali, outra ilha, galera. Vou ficar de longe, tá? Dark Tutorial, ali, obter espólios. Eita, coisa boa, acabamos de fazer aí, galera, a nossa captura de ilha, tá, ó, cadê, ó. Olha aí, Dark Tutorial fez a sua captura.
Aventura, galera! Sucesso, mano, beleza? Agora vamos encontrar aqui uma ilha de pedra. Pra lembrar que vocês... Ó, agora a gente... Ó, deu tempo aí, né? Poder tá indo aqui. A Casquinha falou... ele avançou isso aqui pra gente tirar. Não quero falar não. Tirar, né? Aí tem um tempo ali de pegar. A Casquinha falou que a gente não... Mas tá indo na ilha, né? Ó, a ilha está no tempo de recarga de batalha, né? Ó, então, beleza? Tá? Agora vamos encontrar outra aqui. Próximo. Será que eu tô com um cadinho? Pega, acho que foi na missão. Ah, pega, doido. Já vou fazer uma ação pro clã ali. Eu tava com o Zé. Vou ver no vídeo, no início do vídeo, quanto eu tinha, mano. Eu só tava com isso. Tá, a próxima eu encontrei aqui, sim. Foi a mais próxima que... e depois a gente não precisa. Tá? Ó, 30 horas, tá? Beleza, base. Vamos lá. Vamos carregar essa energia pra gente tá indo lá capturar ela. Beleza? E aí, garoto, vamos lá. Carregou? Ah, não. Beleza, agora foi, hein? Agora foi. Aí, já vamos direto pra lá, galera. Ó, você pousou, tá? A gente já sabe. Beleza? Pegar junto ali. Ó o ataque! Ó o ataque, mano! Beleza? Coloca a shotgun aí. Já vamos partir correndo já, tá, galera? E a torreta já veio como ali, atirando na gente, né, ó. Beleza? Lá. Ah, não. Ela tá ali no canto. Não tem uma torreta ali, ó. Tá? Tem uma torreta só naquele canto ali, ó. Olha, a gente pode ficar aqui, tá? E atirar daqui de fora. Tá, galera? Ó. Tá? Ó, a torreta tá acertando. Tá vendo, galera? A gente pode vir aqui. E atirar dessa parte aqui, ó. Beleza? Cria ali pra debaixo da... Da escada pra ver se é certo, né? Por aí, ó. Parece que a gente ganha. Opa! Parece que gasta mais munição assim também, tá? Do que lá de perto. Mas pelo menos gasta muita cura. Então acho que é mais fácil. Pronto, conseguimos ali fazer a limpeza. Agora vamos entrar, tá, galera? Perfeito. Aí, olha aí. Certo? Como a torreta ela tá daquele lado ali, a gente tem que pensar por essa parte aqui. Partiu no local, garoto! Eita, nós! Coisa boa! Cara, esse jogo tá insano, galera. Tá muito bom, tá muito bom. Bom que a gente não precisa... Ah, não. Boa! Apareceu, quer ver? Olha lá. Eita, continuar, né? Ele já expulsa a gente do local. A gente não consegue mais farmar nada ali, tá? Se você quiser farmar ali madeira, uma coisa desse ideia, né? Aproveita, beleza, galera? Então, este aí é pra eu... Deixa eu ver... Ah, o colete é prova de balas. Tem que fazer isso. Tá, galera? Beleza? Aqui tá o nosso clã também. Minha solicitação ali tá com 18 clã oficial. Beleza? Deixa aí seu likezão pra fortalecer. A descrição vai ter o link aí para os grupos, tá? Tá entrando, interagindo. Vamos ver. Caraca, não... Eu cumpri essas... Tá? Beleza? Então tamo junto, deixa eu ver se... Chamar. Ó. Então ela tá lá, Dark Tutorial. A gente clica na bandeirinha e olha aí, ela vai aparecer, tá, galera? E aqui a gente recolhe, então, as recompensas quando ela tiver disponível, tá? Então a gente consegue tá farmando uma de cada. Eu peguei uma de pedra e uma de cobre, galera, porque ela é o mais... Pedra até que é fácil, né? Madeira é fácil pra caramba, né? Porém, pedra usa muito. E cobre também, né? O restante é mais trunks de farmar, né? Então tá trunks, né? Ó, tem as outras ilhas aqui que é de enxofre, né? Enxofre a galera não fica tão em cima pra farmar, né? Esse daqui tá. A ilha de enxofre não fica tão em cima pra farmar também. Fora 18 horas pra produzir. Fora menos. Claro, deixa eu dar uma olhadinha. Ela tá demorando 3 horas, né? Ó. Olha lá, tá vendo? Ó. Eita! Então aqui, ó. Cresce demais. Tamo junto, tá? Espero que você tenha curtido aí. Grande abraço e fui! Valeu, galera! Sucesso!